uma das ideias para reduzir os gastos fixos do estado do Paraná é federalizar as universidades estaduais. Para se ter uma ideia, Minas Gerais tem 17 universidades federais, o Rio Grande do Sul 13 e o Paraná apenas duas. O governador do Paraná o Tucano Beto Richa está se articulando com a bancada paranaense para encontrar uma saída em relação à manutenção das universidades estaduais. Atualmente, 47,68%, quase 48% do orçamento do Estado vão para a folha de pagamento. 10,5% desses recursos, desses 48%, se referem ao pagamento de pessoal das universidades estaduais. O deputado Marcelo Almeida, do PMDB do Paraná, coordenador da bancada, está engajado nesta luta pela federalização das universidades paranaenses. Eu sou Paulo Zé Cunha e recebo o deputado nesta edição do Palavra Aberta, uma produção conjunta da Rádio Câmara e da TV Câmara. Deputado, é, é, qual, é, qual é a grande dificuldade? É convencer o governo de que ele deve arcar com esses custos? Mais ou menos. No fundo, primeiro assim, tem primeira etapa, né? O Paraná fez o que não deveria ser feito. Ele fez uma lição de casa, ele se avançou, né? Falou, fez o que não deveria ter feito, porque ele achou que como estava demorando para federalizar algumas faculdades, ele começou a abrir as universidades estaduais do Paraná, só que ficou com 10% da folha de pagamento só para esse assunto. Quem que avaliza? Qualquer governo do Brasil, quando vai pegar um dinheiro de um banco mundial, banco interamericano, BNDES, tem quem avaliza. E quem avaliza é a mãe, chamado, chamado Brasil. Quem avaliza, de fato, é o Tesouro Nacional. Se você gasta 49% perto disto, chama-se limite prudencial, Paulo. O Tesouro Nacional liga... A... Até porque se passar de 50%, aí cai naquela lei que cai... proíbe que se gaste. o pessoal então, é um... do orçamento. O Paraná acho que é o quinto sexto estado que mais, mais puxa imposto para a União e é o vigésimo estado que menos recebe. Claro, que há 10 anos não consegue pegar dinheiro. Tem duas soluções, né? Eu sou coordenador da bancada. Falei, governador, você tem que ir para arroz com feijão. Primeiro é você tentar sair do 49 para 46. Poderia federalizar uma faculdade, ou duas, para você sair da para a água saída da onde está, né? baixar um pouco a água. E a outra é o seguinte, tirar da, da base de cálculo. Mas se reduzir o gasto público na área da folha também ajuda bastante. Então, mas essa lição de casa não é feita. Isso eu percebo que os governos não fazem. A de folha. Continuam aumentando contratação, contratação cargos em comissão, você não fazem a lição de casa também, né? Mas enfim, então. Ou não. Então, você muda a base de cálculo. Eu dei até uma ideia. Roedos dos petróleo. Tá chegando o roedos do petróleo agora, que vai ser integral o integral dinheiro para a educação. Porque eu acho um pouco perigoso isso. Para o Paraná, eu vou tentar. Junto com a bancada, o Tesouro Nacional. Pera aí. Mas já que vem, então... Que mas que vem é que me ajude a, a desafogar um pouco o orçamento do, do, do Estado. O Paraná tem 3 bilhões de reais hoje, assim, prontos para ser pego. Mas tem que ser avalizado para Tesouro Nacional. Tá sobrando muito pouco para investimento, ah, não, o Paraná hoje só repassa dinheiro, né? Mas não é só o Paraná, são vários estados que estão nesse limite de 49%, 48%. Esse é o grande problema do Paraná. Um segundo problema do Paraná, se vê. Paraná e Piauí, eu nem sabia disso. Quando você vai falar assim, vamos dividir o dinheiro dos rois do petróleo. Mas o petróleo não está onshore, é offshore, é, é fora, é lá no oceano. Se pegar o estado de São Paulo, eles pegam duas linhas, Paulo, paralela ao Equador e média qual que é o oceano de São Paulo. Qual que é o oceano do Rio? Não, vamos pegar duas linhas paralelas e medir qual que é o oceano, né? O Mar Atlântico uhum. do Rio. Quando chega no coitado do Piauí do Paraná, eles fazem um vértice, um triângulo. Então, a parte mais importante nossa do Paraná fica para São Paulo e para Rio. Então, o Paraná não vai ser privilegiado, se descoberto, se descobrirem grandes blocos de no pré-sal de petróleo. E Piauí também. Então, é mais um assunto que o Paraná fica para trás. Eu, como coordenador, peguei 10 assuntos do Paraná. O Paraná não consegue emprestar dinheiro do BNDES, porque em 1992 foi liquidado um banco de fomento. Lá, naquela época, chamava-se BADEP. Então, assim, mas liquidaram por quê? Por questões políticas. Os dois governadores brigaram. Só que naquela época, o BNDES via o BADEP, o BADEP acabou emprestando dinheiro e o Paraná não pagou. Então, 20 anos depois. Tem que resolver uma pendenga de 20 anos atrás que nós não conseguimos assim. A companhia de energia elétrica chamada Copel precisa acabar uma hidrelétrica, precisa pegar um dinheirinho do BNDES, não pega. Porque há 20 anos atrás você tem a, a ficha suja aqui. Então eu virei curador da bancada do Paraná para tentar tirar, pelo menos resolver, é, qualificar as informações. Eu percebo muito isso. Como é que se qualifica uma informação? Tirar um pouco assim a, a cor partidária, se é PT, se é Tucano, quem está no governo. Mas é uma, um momento bom que eu vivo, assim, como coordenador dessa bancada, principalmente quando o assunto é, é desafogar o governo para que ele vá buscar 3 bilhões de investimento. Agora, deputado, essas universidades estaduais, elas estão recebendo direitinho esses valores? Isso tem sido repassado corretamente? Recebe. São... Não tem atraso, não, não tem nada? Eu acho que tem um agravante até. Acho que a dificuldade da federalização, pelo pouco que eu já li... O salário do funcionário da universidade estadual é melhor do que o salário do funcionário da universidade federal. Então, vai ser difícil também tentar tirar uma da estadual e virar a federal. Né? Hoje são sete estaduais... Se e baixar salário não pode. Né? E não três não hospitais não universitários. Não, não tem como. É a situação de 10 anos. O que eu preciso fazer junto com a bancada? Que são, eu falei isso, hoje eu represento o Paraná, falei para o governador, porque são 30 deputados. A Câmara é bicameral aqui, né? os 30 representam um povo e os três senadores representam o Estado. E eu, como líder dos 33, falei o seguinte: a gente precisa resolver isso em um ano para que nos próximos anos o Paraná pegue em investimento. Então, o Paraná é um Estado rico, um Estado que recebe pouco repasse e não pode mais se alavancar de vários investimentos. É muito é o muito, é muito que vai para a folha. Mas essa, essa desoneração dessa folha, não é possível ser feita também em outras bases? Né? Ah, é, é, é. Não tem outras, outras alternativas, é, então... a não ser esse, esse tipo de medida? É. Porque vamos considerar. É, no caso aqui da federalização, a gente resolve um, um pedacinho do problema. Não chega a ser não, o, é, o grande. Ainda é, é pouco. É, né? é, Ainda é pouco. É. Eu, pelo menos, estou lendo e entendendo o que, que poderia ser feito em relação à Previdência. Se não dava para tirar alguma coisa assim, criar um fundo previdenciário, que você acabe. Isso o governo está pensando. Será que eu não podia pagar a Previdência de uma outra maneira? Como é que se baixa? São três frentes. É, é tirar da base de cálculo a universidade federalizar ela. Uhum. É, eu já fico pensando nos róis do petróleo que vêm para a educação. Então, ao invés de somar, não. O governo se tira um pouco. Já Você está investindo em educação, você vai deixar de investir um pouco e você vai contemplar com esse dinheiro que vem do pré-sal. Então, tem várias maneiras, mas não é muito fácil. Mas é uma. Eu sempre brinco no Paraná, a gente fala: você tem que pegar o boi pelo chifre. Ah, deputado, não, não daria também, quer dizer, emergencialmente, para pelo menos retirar é, é, esses recursos que hoje são pagos para a, as, as, as universidades, dessa base aí que, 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 é, que pode, pode constituir um perigo de o um Estado estourar o, o, o limite de 50%? E com isso, o, o Paraná dá pelo menos uma respirada nisso daí? Isso seria procurar justiça. Porque, no fundo, o Paraná está sendo injustiçado por ter feito uma coisa que não era lição de casa dele. É ensino fundamental e médio. Universidade e comunhão. Então, é isso mesmo. Tirar da calculadora. Mas é 100% o que você falou, Paulo. Tirar da calculadora. Tira, pô, é. peraí. A gente já tem ensino fundamental no município, ensino médio na, no Estado. Do Estado. E ainda terceiro e ainda grau. Tá bancando o terceiro grau. Então, assim, abra uma norma, faça uma, uma, uma exceção para o Paraná. Que a metade das faculdades estaduais não seja contabilizado na base de cálculo já livra o Estado de muita coisa. Deputado Marcelo Almeida, do PMDB do Paraná. Muito obrigado pela sua participação agradeço. aqui com a gente. Volte sempre. Obrigado. Você de casa, muito obrigado pela audiência. Um abraço e até a próxima.